Vamos ouvir a leitura deste trava-língua. Alô, o tatu tá aí? Não, o tatu não tá. Mas a mulher do tá tutando é o mesmo que o tatu tá. Você percebeu o som de uma letra que mais se destaca? É o som da letra T. T. Hoje vamos conhecer a letra T. Vamos agora contar quantos T's aparecem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 letras T's aparecem neste trava-língua. Observe a palavra tatu. Qual é a letra inicial desta palavra? Letra T. E a letra final é a letra U. Que vogais aparecem nessa palavra? É a vogal A e U. E a única consoante que tem é a letra T. Muito bem. Ouça agora o som da letra T. Vamos ver agora a família silábica da letra T. T mais A, tá. T mais E, té. T mais I, ti. T mais O, tó. T mais U, tu. E T mais ão, tão. Tá, té, ti, tó, tu, tão. Vamos ver algumas palavrinhas com tá. Tatu, tapete. Com té, tesoura, telefone. Ti, tigre, tigela. Tó, touro, toalha. Tu, tucano, tubarão. E com tão, leitão e cartão.